Hey, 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 pessoal, estamos aqui de volta com Isaac. E dessa vez a última run nossa foi com Tainted Blue Baby, né? Então vamos. Eu quero tentar com a Tainted Eve dessa vez. Vamos ver. Pelo menos Boss Rush eu já fiz. Vamos tentar fazer o Dark Room e, se possível, o Rush. Vamos ver se a gente pega alguma coisa decente. Ah, perdão. Vamos começar com uma coisa decente, de preferência, né? Esse personagem aqui. Alt, né? Esse aqui até é interessante, mas... Eu gosto desse também, mas não. Não. Ok. Tem como falar não com um Ghost Pepper, né? É, o problema desse carinha aqui é a velocidade de tiro dele. É muito ruim, cara. Muito ruim. Uma bomba que ajudaria bastante, mas por enquanto não tenho como. O mais? Vou terminar de ver o andar primeiro. Ok, nesse caso vai aqui. Eu posso explodir o que eu quiser. Nice. Ok. Filho da mãe. Fica da... Justiça... Ok. Tem uma carta aqui que eu vou usar depois. Não, né? Esse trinket é uma maravilha. Beleza, ok. Ok, deixa eu ver. Até poderia ir pra Mother, mas acho que não. Vamos nos ater no que está mais certo aqui. Enquanto ainda não tá uma build muito extraordinária, não. Uma chave por enquanto. Chaves. Com certeza vai entrar aqui.
Esqueço que esse aqui, quando dropa a vida, eu posso fazer os amiguinhos. Queria muito ter um gulp na rotação de pílulas, mas sei lá, não. Ok. Petrified Poop, mas esse aqui é muito bom pra passar, não dá. Aquele ali é muito bom pra passar. Ok. Olha isso. Essa sala aqui ia ser um saco sem isso. Esse aqui sofreu um buff, né? Agora ele é um item razoável. Funciona como um orbital, pelo menos agora, né? O que não fazia antes. Não, vou me manter aqui, pô. Pensos. Tocar primeiro. Interessante, mas acho que não. Gulp. Nope. Eu queria os dois, né? Mas esse aqui não dá pra falar, não. Ainda mais se eu for contra o Rush mesmo. Um pouquinho de dano me ajudaria bastante. Pela mãe.
Filho da mãe. Nossa, que demora pra matar o bicho mais básico do jogo, velho. Essas minhoquinhas que aparece do nada no chão, cara. Nossa senhora, que ódio mortal desse inimigo. Caramba. Por favor, me salva. É um bom item. Não é o melhor dos itens, mas é um bom item.
Cara, 81% de chance e não veio a sala do anjo. Aí você tá de sacanagem, velho. Eu já fiz Mega Satan com ela, pelo menos. Já. Mas filha da mãe, meu. Engraçada. Dá pra acertar o inimigo, pô? Acontecer isso, nem sabia. Ok, então, né? Go, go, go. Não. Filho da mãe. Yes! É, mas isso é um problema agora. Que eu tô sem velocidade pra atacar. Ai, meu Deus. Ah, eu preciso de alguns, pelo menos. Isso é um problema. Cara, isso é péssimo. Pode ser, mano.
Ok, vamos aí, né? Eu preciso muito de um tier 8 up, por favor, jogo. Vai lá, bando de girl, você vai me salvar. Look at the bone. Thank you. Hematemesis. Será que já. Ok, o suficiente perfeitamente pra. Beleza, beleza, ok. Mas tenho tipo que usar e parar de usar, assim. Sobe mais um, na real. Aqui eu posso usar de boa. Thank you. Infelizmente já deu dois. Não sei por que, que eu tô vindo pra cá, pra falar real. Acho que eu consigo fazer, vamos ver. Outro strength, maravilha. Ok. Vamos aqui. Yes. Da mãe. Vamos fazer a Dark Room, né? É isso, Dark Room, é Dark Room, ok. Bora. Ah, tem que fazer dois níveis em 8 minutos, é isso? Em 7 minutos. Não pode estar tão perto assim, vai dar a volta. Nossa, vai dar uma super volta, isso que é o pior. Ah, não tem espinho, maravilha. Pra baixo, pela mãe.
precisar eu ver, não tenho tempo pra ficar fazendo isso assim. Sem razão. Caramba, vai logo. É um Hanged Man naquele ali, tá? Não interessa. Caso bora, tinha que ser Curse of the Lost, né? Só que eu tenho mapa. Impressionante. Pra ser pra cá mesmo. Pra cá, maravilha. Você vai ser pra cá, não era pra cá. Sério mesmo, meu? Pra esquerda, talvez. Seja pra esquerda, vamos ver. Ok. Ah, deixa eu usar nesse bloco aqui. Rush. Maravilha. E ainda tô com uma build fantástica pra fazer ele.
Aqui. Nenhum dos dois. Posso usar você. Headstone. E um item aqui, maravilha. Ué, era pra ter vindo item, pô. Ok. Vambora. Vamos lá. Ok. Ok. Por que tá soltando um só agora? Eu perdi todos os meus babies? Não entendi muito bem por que meus babies morreram, mas... Vamos aí. Fiz o Delirium ainda. Essa era até seria uma build interessante para fazer Delirium, mas vamos tentar por aqui. Quem sabe eu não consigo já tudo de uma vez. O tempo agora ficou de certa forma irrelevante. Filha da mãe de novo, meu. Do mesmo jeito. Ah, tá acabando meu headstool, infelizmente. Vou pegar mais dois no máximo. E... Ok, maravilha, vamos seguir. Um segundo.
Ok. Yes. Vamos ver quais itens vão vir primeiro, né? Vamos ver. Se é que vai vir algum item, né? Devo... não, Empress é melhor, né? Empress é melhor. Ok, health up. Acho que eu vou pegar aquele ali sim, quer saber? Eu vou fazer assim, ó. Mas vou fazer quando eu for pro boss, acho que vai ser mais inteligente. Deixar o Soul Heart, as coisas no chão. Aí quando eu estiver indo pro boss, eu vou... Eu posso ir fazendo no meio do caminho também, né? Nada me impede de fazer isso. Ok. Não, obrigado. Não abriu o Delirium. Acho que seria inteligente, quer ver? Pego tudo. Solto mais dois. Pego esse aqui. Solto mais um. Aí eu pego esse. Uso, né? Fiz isso só pra poder usar o livro e esqueci de usar o livro. Nossa senhora, mano. Se torna Berserker por algum segundo. Não, obrigado. Ok, vamos ver onde é que a possibilidade é maior, provavelmente aqui. Ou aqui. Acho
que aqui não vai vir nada nenhuma. Infelizmente não foi. Mas tudo bem. Vou voltar pra cá. Pegar esse e vamos pro boss. É. Ok. Nossa senhora. Maravilha, por favor, abre o Delirium, vá. Filha da mãe, cara. Segunda run seguida que não abre o Delirium. Ai, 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 não. Ia ser garantido, velho, depois do Mega Satan, pô. Você poder escolher, né? Não teve nem opção, a única opção foi vindo pro Rush. Não, obrigado. Ainda não estava forte o suficiente. Mas tudo bem. Pelo menos alguns achievements nós conseguimos desbloquear. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Valeu!